E a Juliana Lucília retornando agora com as informações sobre a previsão do tempo. Se de destaque essa semana para as temperaturas extremamente elevadas no nosso estado. A gente vai mostrar agora um mapa da previsão do tempo. Nesse momento, a gente tem uma massa de ar quente que toma conta de praticamente todo o nosso estado e deixa a temperatura extremamente elevada aqui no Paraná. Cid, para hoje, só a previsão de chuva, pegando especialmente a região de Francisco Beltrão. No restante do Paraná, o sol brilha forte, especialmente aqui na região norte do estado. E com isso, o índice de umidade fica cada vez mais baixo. Agora à tarde, ele pode despencar para 15% aqui em Londrina, colocando a cidade em estado de alerta por conta da secura, prejudicando demais a nossa qualidade do ar. Vamos ver então como é que fica a situação de Londrina em relação à temperatura. Hoje, a máxima prevista de 36 graus. Destaque na terça-feira. Calorão de 39 graus aqui em Londrina, porém com sensação térmica de até 40 graus na nossa cidade. Na quarta-feira, quando começa oficialmente a primavera, uma frente fria se aproxima do nosso estado e vai deixar a temperatura um pouquinho mais baixa, porque ela vai trazer mais nebulosidade, tá vendo? A máxima já não vai passar dos 28 graus. Depois, a partir de quinta, o sol brilha forte desde as primeiras horas do dia e, consequentemente, a temperatura volta a subir bastante, não só em Londrina, mas também no restante do Paraná. Cid.